Acompanhe neste vídeo o som dos motores de algumas equipes para a temporada de 2024 da Fórmula 1. Lembrando que o motor Mercedes é o mesmo motor que a equipe Williams e McLaren utilizam. Os motor Ferrari é o mesmo utilizado pela Stake e os motor Honda pela Red Bull e Visa Cash App RB.